Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Elias e essa é a correção da primeira avaliação trimestral de Ciências da Natureza do terceiro ano do ensino médio de 2021. Questão número 1. As imagens abaixo mostram três organismos. Esses organismos pertencem, respectivamente, aos filos. Então, o número 1 parece uma água viva, e uma água viva é um quinidário. Então, com isso, a gente já elimina a letra C e a letra D. O número 2 parece um pólipo, e um pólipo é um quinidário, que também é conhecido como selenterado. Então, a gente elimina a letra B, então ficamos com a letra A. E o terceiro parece um caracol, que é um molusco. Questão número 2. Observe as imagens abaixo. Uma característica comum aos seres apresentados nessas imagens é a capacidade de... Então, analisando aqui as imagens, a gente tem três reinos. A número 1 pertence ao reino Plantae, o número 2 pertence ao reino Fungi e o número 3 pertence ao reino Animal. Uma característica comum a eles e a todos os seres vivos é a capacidade de gerar descendentes, que é a letra C. Outras características que eles têm em comum são a sua composição química, a presença de células, o metabolismo e a evolução. Questão número 3. Leia o texto abaixo. Qual é a finalidade das correntes metálicas penduradas debaixo do tanque dos caminhões que transportam combustíveis? De modo que uma extremidade toca no chão, a principal finalidade da corrente metálica é funcionar como uma espécie de fio-terra. As correntes ou malhas que ficam penduradas permitem que toda a carga elétrica, eletricidade estática, dissipem para o solo sem causar faíscas. Para cumprir a finalidade apresentada nesse texto, a corrente é composta por material, letra C, condutor elétrico, porque elas conduzem toda a carga elétrica para o solo. Questão número 4. Duas esferas condutoras X e Y montadas em suportes isolantes estão em contato de modo a formarem um único condutor descarregado. Um bastão carregado com carga negativa menos Q é aproximado da esfera X, sem tocá-la, como representado na imagem abaixo. Se, com o bastão na mesma posição, as duas esferas são separadas, a carga em cada uma delas será... Então vamos analisar. O bastão tem carga negativa, então vai atrair os prótons da esfera X. Vai repelir os elétrons dela, que vão passar para a esfera Y. Lembrando que não há transferência de prótons, porque o próton está no núcleo do átomo e os elétrons estão no exterior, que é a eletrosfera. Então, só há transferência de elétrons. E quando separar as duas, a esfera X, que vai ter menos elétrons do que prótons, vai ficar positiva. E a esfera Y, que recebeu os elétrons da esfera X, vai ter mais elétrons do que prótons, ficando negativa. Então vamos para as alternativas. Letra A, negativa na esfera X? Não. Letra B, nula em ambas? Também não. Letra C, positiva em ambas? Não. Então a resposta é a letra D. Positiva na esfera X e negativa na esfera Y. Questão número 5. Observe o número de oxidação, NOx, das espécies que participam da reação química abaixo. Com base no NOx das espécies químicas dessa reação, a substância que atua como agente redutora é o... Quem é o agente redutor? É quem oxida. Oxida é quem perde elétrons. Oxidar. Então vamos analisar aqui o NOx, quem perdeu elétrons. Quem ficou mais positivos. Então aqui ó, a gente tem a prata, ela tinha 0 de NOx e passou a ter mais 1. Então se ela passou a ter mais 1, quer dizer que ela doou um elétron. Então ela que vai ser o meu agente redutor. Vamos analisar aqui as outras. Ó. O oxigênio estava em 0, foi para menos 2. Ele ganhou 2 elétrons. Se ele ganhou 2 elétrons, quer dizer que ele reduziu. Então, ele é meu agente oxidante. Agora, o hidrogênio, ele tinha mais 1, continuou com mais 1. E o enxofre tinha menos 2, continuou com menos 2.
Então, quem que vai ser o meu agente redutor? É aquele que oxidou, que vai ser a prata. Então, a resposta vai ser a letra A. Questão número 6. O escurecimento de peças metálicas está relacionado aos processos de oxirredução dos metais em presença de oxigênio e água. Luísa, com a finalidade de investigar o escurecimento de alguns metais, testou 5 amostras de metais diferentes em água, como mostra o desenho na imagem abaixo. Considerando essa escala de reatividade, qual dos metais testados por Luísa escureceu primeiro? Quanto maior for a reatividade, maior será a probabilidade de uma reação química acontecer. Então, analisando aqui a ordem de reatividade e os metais que foram analisados, o metal mais reativo entre eles é o magnésio. Então, considerando essa escala de reatividade, qual dos metais testados por Luísa escureceu primeiro? Então, vai ser o magnésio, letra D de dado, porque ele é o mais reativo dentre os metais aqui. Questão número 7. O quadro abaixo apresenta algumas das características de dois organismos. Organismo 1, parede celular, quitina. Então, pode ser fungo ou artrópode. Substância reserva, glicogênio. Então, isso aqui vai ser um fungo. Cloroplasto ausente. Organismo 2, celulose. Substância reserva, amido. Cloroplasto presente. Então, isso aqui é um vegetal. De acordo com esse quadro, os organismos 1 e 2 são classificados nos reinos, letra B, fungi e vegetal. Questão número 8. As células do corpo humano passam constantemente por um processo de divisão. Esse processo é importante para as funções de crescimento corporal e de renovação celular, além da regeneração de lesões teciduais. Esse processo é denominado, letra D, mitose. Letra A, apoptose não é, porque a apoptose é uma forma de morte celular programada. Letra B, bipartição. Bipartição é um tipo de reprodução que ocorre a divisão do organismo ao meio, originando outro ser idêntico ao que foi dividido. É comum em protozoários, bactérias e também em planárias. Então, também não é. Letra C, meiose. A meiose é um processo observado na formação dos gametas, verificando-se o surgimento de células com metade do número de cromossomos. Conta falsa. Letra E, tradução. Tradução é o processo biológico no qual a sequência nucleotídica de uma molécula de RNA mensageiro é utilizada para ordenar a síntese de uma cadeia nucleotídica, cuja sequência de aminoácidos determina uma proteína. Então, também não é. Questão número 9. A imagem abaixo representa dois eletroscópios. O da esquerda está totalmente isolado da vizinhança, enquanto o da direita está ligado à Terra por um fio condutor de eletricidade. Com base nessa imagem, aproximando das partes superiores dos eletroscópios um bastão carregado positivamente, as configurações das partes móveis dos eletroscópios ficam da forma. No primeiro eletroscópio, ao aproximar um bastão carregado positivamente, irá atrair os elétrons do eletroscópio e repelir os prótons do eletroscópio. Então, aqui embaixo vai ter carga positiva. E isso daqui vai causar uma repulsão. Então, essa parte de baixo vai ficar assim, ó. Agora, na situação 2, quando eu aproximo o bastão carregado positivamente, ele vai atrair os elétrons do eletroscópio e vai repelir os prótons. Só que, como ela está conectada à Terra, ela vai atrair os elétrons da Terra. E esses elétrons vão neutralizar os prótons que estão aqui embaixo, fazendo com que essa folha aqui, ó, metálica, ela fique fechada.
Então, a resposta vai ser a letra B de bola. Questão número 10. Leia o texto abaixo. Saiba quais os cuidados para evitar choque elétrico dentro e fora de casa. Para se proteger dentro de casa, a dica principal é fazer a manutenção da rede elétrica a cada 10 anos, no máximo. Além disso, é bom usar chinelo de borracha para trocar a temperatura do chuveiro. Mas, como alertou o químico Luiz Fernando Pereira, o chinelo não é tão eficaz na prevenção de choques muito intensos. É apenas um cuidado a mais. De acordo com esse texto, o chinelo funciona como então ele está querendo evitar choques elétricos. Então quer dizer que o chinelo tem que ser um isolante elétrico. Letra D. Questão número 11. Paulo realizou 5 testes do quadro abaixo e reagiu à substância de cada teste com NaCl, a fim de verificar qual dessas reações ocorreria de forma espontânea. Com base nas substâncias utilizadas nesses testes, a reação espontânea ocorreu em... Então vamos ver aqui, ó, a ordem de reatividade. Eu tenho o cloreto de sódio. O cloro está aqui, ó. Para que ocorra uma reação de forma espontânea, outro elemento tem que ser mais reativo que o cloro. E analisando aqui a tabela, o único que é mais reativo que o cloro vai ser o flúor. Então, com base nas substâncias utilizadas nesses testes, a reação espontânea ocorreu com o número 5, que é o flúor. Questão número 12. Observe a representação de uma pilha na imagem abaixo. De acordo com essa imagem, qual é a espécie que sofre oxidação nessa célula eletroquímica? Então, decora essa regrinha aqui, ó, chamada de CRAL. O cátodo reduz e o ânodo oxida. Então, quem que é o ânodo aqui, ó? Vai ser o zinco. Então, quer dizer que o zinco que vai sofrer a oxidação. Ele que vai doar os elétrons. Ó, repare que os elétrons estão saindo do zinco. Então, ele está oxidando. Então, a resposta vai ser a letra D de dado. Questão número 13. Observe a imagem abaixo. Diversidade genética em cães. O tipo de reprodução que favorece a diversidade apresentada nessa imagem é denominado reprodução sexuada. Letra B. Esporulação. Ela não é porque esporulação é um processo reprodutivo assexuado. Letra C. Clonagem. Também não é porque clonagem gera indivíduos iguais. E a letra D. Bipartição. Também é um processo de reprodução assexuada. Também não é. Questão número 14. Leia o texto abaixo. Primeira lei de Mendel. Uma vez constatado que as plantas eram puras, Mendel escolheu uma característica, por exemplo, plantas puras de sementes amarelas com plantas puras de sementes verdes, e realizou o cruzamento. Essa primeira geração foi chamada de geração parental ou geração P. Como resultado desse cruzamento, Mendel obteve todas as sementes de cor amarela e a essa geração denominou de geração F1. Os indivíduos obtidos nesse cruzamento foram chamados por Mendel de híbridos, pois eles descendiam de pais com características diferentes. Em seguida, Mendel realizou uma autofecundação entre os indivíduos da geração F1, chamando essa segunda geração de geração F2. Com base nesse texto, a proporção fenotípica esperada na F2 é D. Então, o que o Mendel fez? Ele pegou sementes puras amarelas, vou chamar de AA, e cruzou com plantas de sementes puras verdes, vou chamar de VV. E chamou isso aqui de geração parental. Então, vamos fazer a distributiva. A com V, AV. Esse A com outro V dá AV. Esse A com V dá AV. E esse A com outro V dá AV. Ele chamou isso aqui ó, de geração F1, em que todas as plantas são amarelas. Isso quer dizer que o gene da planta amarela vai ser dominante. Aí depois ele pegou duas dessas plantas e cruzou elas entre si. Então ele pegou aqui, ó, AV com AV. Então o que vai dar isso aqui, ó? A com A com V dá AV.
V com A vai dar o AV, e V com V vai dar VV. Então, eu tenho 3 plantas amarelas, 3 amarelas e uma única verde. Então, vamos ver as alternativas aqui, ó. Analisando elas, a resposta vai ser a letra D de dado. 3 amarelas para uma verde. Vamos para a próxima questão. Questão número 15. Um bastão atritado com lã atrai 2 corpos leves M e N. No corpo M, as moléculas são polarizadas, e no corpo N, os elétrons livres sofrem indução. Os corpos M e N podem ser, respectivamente, para que o corpo N possua elétrons livres, quer dizer que ele é um metal. Então vamos analisar aqui as alternativas. Ó. Ele não é um óleo de cozinha, então está falso, a letra A. A letra B, ele não é um filete de água, também está falso. Letra C, limalha de ferro, ele pode ser. E na letra D, pó de madeira, está falso. Então a gente vai ficar com a letra C de casa. Questão número 16. Leia o texto abaixo. A proteção contra raios elétricos na edificação é coberta de todos os lados por um cabo de eletricidade aterrado em vários pontos desta edificação. Sendo assim, cria-se uma proteção para todas as pessoas e objetos no interior deste edifício, impedindo que a descarga de um raio possa afetar os seus habitantes. De acordo com esse texto, o cabo deve ser um, letra B, condutor elétrico. Ele faz com que a descarga elétrica vá direto para o terra. Questão número 17. Certos aparelhos auditivos funcionam à base de pilhas, que fornecem energia por meio das semi-reações apresentadas abaixo. Qual é o valor da diferença de potencial da pilha usada nesses aparelhos auditivos? A diferença de potencial é igual ao maior potencial de redução menos o menor potencial de redução. Vou chamar aqui ó, de menor só. Então, as duas aqui são redução. Então, a minha diferença de potencial vai ser igual. Quem tem o potencial maior de redução? Vai ser o 0,85. Que o outro é negativo e ele é positivo. Então, quer dizer que ele vai sofrer a oxidação. Qual que é o valor? 0,85. Menos o potencial de redução do menor, que é menos 0,76, que é ele que vai sofrer a oxidação. Isso daqui vai ser igual a 0,85, menos com menos, na multiplicação, sinais iguais, o resultado é positivo. Então, vai ficar mais 0,76, que é igual a 1,61 volts. Vai ser a letra C. Questão número 18. Observe na imagem abaixo a representação de uma pilha caseira. Com base nessa representação, a pilha funciona devido a... Então, vamos lembrar que é da regrinha, chamada de CRAL. Cátodo reduz, anodo oxida. Então, vamos para as alternativas. Ó. A letra A, diminuição da massa de cobre. Então, o cobre está no cátodo, então ele vai ter um aumento da massa. Por quê? Quem perde massa é o zinco, que ele é o anodo. Então, está errado. Letra B, doação de prótons no cátodo. Não há doação de prótons, apenas de elétrons. C, neutralização de cargas no polo positivo. Não há neutralização. Há um ganho de elétrons. Letra D, oxidação do eletrodo de zinco. Então, aqui na regrinha, ó, o anodo oxida e o zinco é anodo. Então, essa é a nossa alternativa. Letra E, recepção de elétrons no polo negativo? Não, vai ser no polo positivo. Questão número 19. Desde tempos remotos, a humanidade se beneficia dos vegetais. À medida que os seres humanos foram evoluindo, foram também descobrindo novas maneiras de utilizarem as plantas. Atualmente, as plantas constituem um importante fator no quadro da economia mundial. Dentre as partes usadas dos vegetais, as que mais contribuem para a economia brasileira são...
A resposta é a letra B de bola. As sementes de leguminosas, como a soja e a industrialização dos derivados destas. O Brasil atualmente é o maior exportador de soja do mundo. Questão número 20. Entre as substâncias que compõem o organismo vivo, existem aquelas que atuam com função enzimática e com função de proteção contra antígenos. Essas funções são exercidas por, letra D, proteínas. A função dos ácidos nucleicos é controlar a síntese proteica, armazenando e transportando as informações genéticas através das moléculas de DNA e RNA. Então, ela está falsa. Letra B. Carboidratos. A principal função dos carboidratos é energética. Então, ela está falsa também. Letra C. Lipídios. Os lipídios apresentam diversas funções, tais como reserva energética, isolante térmico, além de colaborar na composição da membrana plasmática das células. Ela também não é. E a letra E, sais minerais. Os sais minerais contribuem para a produção de hormônios, a formação de dentes e ossos e a regulação da pressão sanguínea. Então também não é. Questão número 21. A perereca é um anfíbio anuro de pequeno porte que possui hábito de vida arborícola. Para que as pererecas consigam viver nesse tipo de ambiente, elas possuem uma característica adaptativa, que é a presença de... As pererecas apresentam a pele lisa, assim como as rãs. A característica que as diferencia das rãs é a presença de discos adesivos localizados na ponta dos dedos desses animais. Então a resposta vai ser letra E, ventosa nos dedos. Questão número 22. A principal linha do projeto brasileiro de trem de alta velocidade ligará as cidades do Rio de Janeiro e São Paulo. O trem será capaz de atingir uma velocidade da ordem de 95 metros por segundo, percorrendo em movimento retilíneo e uniforme um trecho de 152 quilômetros, em questão de minutos. Por exemplo, qual será aproximadamente o tempo gasto pelo trem nesse trecho? Então, o exercício te deu a distância. A distância é igual a 152 quilômetros. Só que você tem que tomar cuidado com a unidade, porque a velocidade foi dada em metros por segundo. Então, a distância tem que estar em metros. 152 quilômetros é a mesma coisa que 152 mil metros. E a velocidade aqui, ó, ela é igual a 95 metros por segundo. Aí o tempo vai ser igual à distância sobre a velocidade. Vai ser igual a 152 mil dividido por 95. Isso daqui, ó, vai ser igual a 1.600 segundos. Só que ele não quer em segundos, ele quer em minutos. Sabe-se que 1 minuto tem 60 segundos. Então, 1.600 segundos vão ter quantos minutos? Vou chamar de x. Então, montei a regra de 3 e vou multiplicar cruzado. Então, vai ficar x vezes 60 é igual a 1 vezes 1.600. O 60 está multiplicando, para passar para o outro lado da igualdade eu tenho que inverter a operação. Então, vai passar dividindo. Então, quer dizer que o meu x vai ser igual a 1.600 dividido por 60. Então, meu x vai ser aproximadamente 26,7 minutos. Vai ser a letra D de dado. Questão número 23. Uma dona de casa deseja abrir um vidro de doce. Ao tentar abrir, ela percebe que a tampa de alumínio está emperrada. Sua filha, ao presenciar esta situação, fala para a mãe que basta aquecer um pouco de água e jogar em cima da tampa que ela se soltará. A dona de casa consegue abrir o vidro de doce pelo fato de letra A, alumínio amolecer ao ser aquecido? Não, o alumínio vai dilatar. Letra B, alumínio sofrer uma dilatação maior que o vidro? Essa aqui é a alternativa correta. Letra C, vidro amolecer ao ser aquecido? Não, vidro vai dilatar também. Letra D, vidro e o alumínio sofrerem a mesma dilatação?
Não, se sofrer a mesma dilatação, vai continuar emperrado. E a letra E, vidro sofreu uma dilatação maior que o alumínio? Também não. Aí a tampa vai ficar mais emperrada ainda. Questão número 24. Leia o texto abaixo. Por que um eletricista deve usar botinas de segurança? Além de proteger as mãos com luvas revestidas de borracha, o profissional não pode se esquecer dos membros inferiores, utilizando sempre botinas de segurança com solado de borracha. Ao utilizar as botinas de segurança, o eletricista aumenta a resistência contra a passagem de corrente elétrica, caso entre em contato com um circuito energizado. Assim, o profissional garante maior nível de segurança para realizar seu trabalho. De acordo com esse texto, a borracha é um material isolante de eletricidade. Letra D de dado. Questão número 25. A imagem abaixo representa uma pilha de Daniel que funciona através de dois eletrodos interligados. Cada eletrodo forma um sistema em que o metal fica imerso em uma solução de um sal, cujo cátion seja deste metal. É estabelecida uma interligação entre os eletrodos através de uma ponte salina. Sobre essa pilha, constata-se que... Então, vamos lembrar de novo da regrinha do CRA. Cátodo reduz, ânodo oxida. Já vimos em outras questões que o zinco vai ser o meu ânodo, vai ser o meu polo negativo, e o cobre vai ser o meu cátodo, que é o meu polo positivo. Então, se o zinco é o ânodo, ele vai oxidar, ele vai doar elétrons. Então, vamos para as alternativas. Letra A, no ânodo, que é o polo negativo, o zinco sofre oxidação? Essa é a alternativa correta. Ânodo sofre oxidação. Ele doa elétrons, oxidar, dar elétrons. Letra B. No eletrodo de cobre, chamado de cátodo, ocorre a oxidação? Não, ocorre a redução. Ele está recebendo os elétrons. Letra C. No eletrodo de zinco, chamado de ânodo, ocorre a redução? Não, ocorre a oxidação. Letra D. O cobre sofre oxidação e é mais reativo do que o zinco? Não, é o contrário. O zinco é mais reativo que o cobre e ele sofre a oxidação. Questão número 26. Maria deixou cair limalha de ferro no chão da carpintaria do seu pai. Para fazer a recuperação, ela decidiu varrer o chão e utilizar um ímã para separar o pó de ferro da serragem, realizando o procedimento abaixo. Qual o processo de separação que Maria utilizou? Ela utilizou um ímã para separar o ferro. Então, isso aqui é uma separação magnética. Questão número 27. As latas de alumínio são exemplos de matéria, pois possuem massa e extensão. Além disso, são formadas por partículas extremamente pequenas, denominadas, letra B, átomos. Obrigado por assistir, tenha uma ótima semana, inscreva-se no canal e deixe seu like. Tchau, tchau.